13º no horizonte, hein? Como usar bem esse dinheiro? A gente já disse aqui que o melhor é pagar as dívidas para começar o ano zerado. Outra opção é investir. Essa semana o governo, você acompanhou, aumentou a taxa de juros para 11,25%. Mas e daí? O que isso tem a ver, né, com o seu bolso, com o meu bolso? A gente nem sempre entende esse economês todo. Aí a Adriana Cimino foi atrás de quem pode explicar, não é isso, Adriana? Boa tarde. Boa tarde, Aldo. Boa tarde a todos. É isso mesmo. Quem vai nos ajudar é o professor da Fundação Getúlio Vargas, Fábio Gallo. Ele também é economista. Professor, conta pra gente qual que é a relação entre a alta dos juros e os investimentos. Boa tarde. Boa tarde. A relação é direta. Toda vez que os juros sobem, no caso subiu a Selic, que é a taxa básica de juros da nossa economia, todos os outros juros, ou seja, todos os outros investimentos, sobem também. Então, ficou muito melhor para o investidor. Aquele que tem dinheiro no bolso, vale a pena investir. E quais são as melhores opções de investimento hoje? Olha, tem muitas opções de investimento, toda a renda fixa, os fundos de renda fixa. É importante só o investidor lembrar sempre de comparar rendimento líquido, descontar custos e taxa de administração. Hoje, por exemplo, a caderneta de poupança só ganha de fundos de renda fixa se esses fundos forem muito caros, acima de 2% de taxa de administração, lembrando que a caderneta de poupança não paga imposto de renda e esses fundos você tem que pagar imposto de renda. Bom, se para se investir o cenário está bom, para fazer compras a prazo a situação é um pouco diferente, né? Ah, isso é complicado. O Brasil é um paraíso para o investidor e um inferno para o devedor. Hoje, quem for pegar dinheiro a crédito, quem for pagar parcelado, vai pagar uns juros muito mais altos. Então tem que prestar muito mais atenção. Obrigada, viu, professor? Obrigado. Então a dica é essa. Pague as dívidas já existentes, evite futuras, mesmo porque, só para se ter uma ideia, no último mês de setembro, os juros do cheque especial foram de 183%, a maior taxa dos últimos 15 anos, Aldo. Obrigado, Adriana, pelo alerta e pelas dicas. Gabriela.